Tudo de bom pra você! E o momento tão aguardado, o momento tão esperado chegou! Hoje, dia 5 de março, terça-feira de carnaval, o dia da estreia do Flamengo na Libertadores. E começa a 15ª participação do Flamengo em Libertadores América. Recebe na frente, avança, pode finalizar, bateu de longe, bonito e levou perigo! É isso aí! O Abel coloca nas mãos a cabeça, a nação rubro-negra fez o 10 da 2019. Arrascaeta bateu, William Arão desvia de cabeça. E a defesa do fintou na entrada da área, Gabigol pode bater, chutou e mandou para fora. Mas o Flamengo marcou presença no ataque. Tem o Salcedo na frente, tem o Sanguinetti também, lá vem o Ramalho, ele bate pro gol, sobrou pro Sanguinetti, Diego Alves não segurou. Já PVC, porque o jogo não para, arrisca de longe, Diego Alves defendeu. Hernandes bateu e houve para o Hernandes. Hernandes cruzou, buscou o Salcedo. Opa, foi na direção da casinha, mas estava lá. Hernandes, bom perigo, Sanguinetti, passou, Salcedo bateu. Que isso, Diego Alves! Segunda bola, Torrico emenda pro gol, Diego Alves está pegando tudo. A segunda bola é do Flamengo, René de longe, René soltou o goleiro, voltou a defender o Carlos Lampi. Toca, cadencia o jogo, o William Arão arrisca de longe, erra o alvo. Olha, cruza do outro lado, Salcedo livre no meio, bate, Rodrigo Caio gigante. Joinville, Santa Catarina torcendo para o Mengão e o Bruno Henrique arrisca para o gol. E acompanhou, cruzou, Rodrigo Caio, corta, volta, Segovia por baixo, firme Rodrigo Caio. Facilidade impressionante, o Torrico, ele chuta, Diego Alves defendeu. Ih, rapaz, cara se enrolou, Arão, Everton Ribeiro bateu para o gol e o Gabigol. Bruno Henrique para o Gabigol, é agora, tocou, toca a música, é gol do Mengão. Tinha para você na hashtag. Olha o Marcelinho, bateu de longe, Diego Alves. Diego Alves está pegando tudo. Que torcida é essa? Olha o chute, Diego Alves de novo. Boa, recebe, rola no meio, Everton Ribeiro, que bomba, espalma o Lampi. Flamengo aqui nas costas, o René, Segovia, cruzamento, olha a cabeçada, Diego Alves, incrível, Diego Alves, o paredão rubro-negro. Diego Alves, especial, Marcelo, na frente, Alessandrini, Ramalho, bateu cruzado, Léo Duarte. É agora, pra tocar a música, pra sair o segundo, Gabigol bateu em cima do goleiro.